California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. You're so damn cold. It never rains in California. The sun is always shining bright. But if the sky would open up, you're staying home, you don't get out. You always used to love the rain, but LA changed you. No rain, no flowers, nothing's growing where your heart is fire. But baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. You're so damn cold. I bet you're cold. You're so damn cold. Flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. Olá, bom dia para todos vocês, boa noite. Eu não sei de onde vocês estão vivendo, mas espero que vocês estejam todos bem, na graça de Deus. Hoje eu vou mostrar um pouquinho desse canto meu. Há um tempo atrás eu fiz um curso de cabeleireiro, né? Como eu já falei para vocês, já mostrei, tenho aí uns vídeos anteriores aí falando da minha profissão, mas eu fiz um curso de cabeleireiro e trabalhei um tempo com cabelo. Depois eu vou mostrar também para vocês. Só que naquela pandemia do Covid, né? Fechou o salão todo. E eu fiquei sem trabalhar, sem poder trabalhar um tempo, que a gente não podia atender ninguém, né? E aí eu conheci esse outro lado. Foi até no YouTube, com a Vanessa de Oliveira. Aí eu comecei a fazer um curso, né? Com ela, tudo. Aprendi bastante coisa. E volta e meia eu venho aqui, né, sento um pouquinho, costuro quando tenho um tempo. Às vezes faço uma toalhinha, faço um vestido, faço alguma coisa pra mim mesmo, né. Para os outros eu não gosto, também não tenho tempo, é mais pra mim. Mas eu amo esse lado da costura, entendeu? Eu fiquei assim, tipo que muito tempo sem poder mexer com cabelo, só fazia mesmo das minhas filhas, das minhas primas, porque eu não podia atender ninguém de fora, e aí eu dei uma parada, mas foi um lado que eu gostei muito. Só que depois dessa pandemia toda, eu enjoei, eu não quis mais, porque quando eu pegava para fazer um cabelo, eu amava, sabe?
quando eu terminava de fazer aquele cabelo, que eu via aquele resultado. Quando a gente pega um cabelo danificado, quando a gente pega um cabelo sem fazer, precisando de uma hidratação, uma coisa assim, que eu pegava o cabelo que eu fazia, sabe? Eu amava ver aquele brilho, aquele cabelo maravilhoso. Mas volta e meia aparece cabelo para mim fazer. Até a minha prima essa semana me procurou também para me fazer o cabelo dela. Ela eu não deixo de fazer porque ela sempre fez cabelo comigo e ela para mim é mesmo como se fosse mais que uma irmã para mim, a Darcilene, entendeu? E é o cabelo dela que eu faço para ela porque ela gosta, confia muito no meu trabalho. E é isso, gente. Isso que eu queria contar para vocês e depois eu mostro o outro lado no meu salão que já montei mais praticamente, porque eu já desmontei quase tudo. Só tem a cadeira, o lavatório, o espelho, o lugarzinho onde eu boto o cantinho do esmalte, mas aqui eu não faço unha também mais. Minha área sempre foi cabelo mesmo. E é isso, gente. Eu espero que vocês entendam esse vídeo. É os meus dois lados da minha profissão que eu amo, que eu quer dizer, agora é costura, né? E salão de cabeleireiro. Eu sempre sonhei em fazer um curso de cabeleireiro. E é esse lado aí que eu quero passar para vocês, que é o lado da minha profissão, as minhas duas profissões. Que eu sempre amei, sempre gostei e graças a Deus consegui realizar, consegui fazer meus cursos. Eu quero falar isso para vocês, que vocês nunca desistam dos sonhos de vocês, dos projetos, do que você tem vontade de fazer. A gente nunca deve esperar que as pessoas façam pela gente. A gente que tem que fazer pela gente. Entendeu? Não esperar nada. A gente sabe que se a gente não fizer pela gente, ninguém vai fazer. Entendeu? As pessoas podem até te ajudar, te encaminhar, assim, arrumar um trabalho, ou tentar te animar, mas é a gente que tem que fazer. Entendeu? E eu tô com 62 anos. E eu não penso em parar, sabe, dos meus sonhos, do que eu tenho mais vontade de fazer, das coisas que eu penso em fazer, dos meus projetos. E é o que eu quero falar para você que está aí do outro lado, às vezes parado dentro de casa, sem ter forças para fazer as coisas. Eu até entendo cada lado. Porque teve um tempo que eu fiquei assim também, quando nós perdemos, quando eu perdi o meu cunhado, né? Que foi bem difícil pra gente, e ainda é. E eu fiquei um tempo bem parada, eu não tinha ânimo pra nada. Mas depois eu comecei a pensar e pedir a Deus que Deus me deixasse ficar daquela forma, porque é muito difícil você ficar dentro de casa sem ter ânimo, né? Mas a gente tem que se manter forte e pensar que todos nós somos capazes de alguma coisa. Deus dá sonho, cada sonho para cada pessoa, entendeu? Cada um tem a sua área, cada um tem a sua profissão, cada um tem aquele desejo específico para trabalhar em cada área. Então, se você gosta de planta, mexe com planta. Se gosta de um artesanato, faz artesanato. Se gosta de caminhar, praticar um exercício, um esporte. Eu agora estou fazendo pilates, já tem um tempo, e eu melhorei bem, bastante, porque eu estava sem fazer esporte, sem fazer exercício nenhum. E eu tenho um problema de coluna sério, né? Hérnia de disco, tudo. E eu comecei a fazer o pilates, eu tô bem melhor. E é muito bom pra gente, porque a gente vai pegando mais força,
A gente chega numa velhice, amanhã ou depois que eu não tiver mais velha, eu vou estar bem mais forte, né? Assim, querendo dizer, né? Os ossos da gente, tudo, para a gente poder caminhar, porque tem pessoas que ficam idosas e não tem força, não consegue mais levantar de uma cama ou ficar sempre sentado o tempo todo porque não aguenta caminhar. Então procura fazer algo para você se sentir bem, se sentir melhor. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá? Deixa seu like aí pra mim, que você deixa, se você puder deixar o like pra mim vai ser bom. Bom, meu, um abraço para todos vocês. Fiquem com Deus. Que Deus abençoe a vida de cada um. Tá bom? Um abraço, obrigado aí vocês que curtem. Você que comenta, eu sei que é pouco, mas eu agradeço de corações, tá? De coração para vocês, tá bom? Um abraço. It never rains in California. The sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Even when it's 90 degrees without me, I bet that you can get any sleep in the bed, lying awake, 'cause I'm not there beside you, keeping you warm at night. No, I bet you're cold. You're so damn cold. It never rains in California. It's always shining bright. But if the sky would open up, you're staying home, you don't get out. You always used to love the rain, but LA changed you. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without